Olá a todos e sejam muito bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Então, estamos de biquíni e estamos em casa, malta. Estamos em casa. Hoje também não fui para a minha avó, que ela está assim doente. Então a minha tia, uma das minhas tias, prefere ser ela a ficar lá, porque assim fica lá durante a noite também e pronto. Não sei por quanto tempo é que isto será, à partida é só hoje, mas poderá estender-se por mais um dia ou dois, não sei, pronto. E agora vou tomar um pequeno almoço aqui na Marquise com este sol. Ai, que saudades que eu tinha, de ficar em minha casa, sabem? Acordar, relaxada. São 9h13, a esta hora já eu estou a chegar lá ou estou a caminho. Agora ainda estou aqui, ainda vou tomar um pequeno almoço. Já dei, estive a brincar com a Carolina na cama, tirei umas fotos giras, até queria pôr no Instagram. Mas acho que ainda me vou esquecer, é Maria Sente Maria. Eu tiro fotos, acho giras e penso, ai, esta foto vai para o Instagram e depois nunca vai porque eu esqueço-me. Mas pronto, vou-vos pôr aqui um banquinho. Cá estamos. Tenho que me pôr aqui, que eu não quero ficar com a marca disto. Tenho que me pôr mais para cá, não é? Então vá, vamos lá, mais para cá. Hoje já dei o pequeno almoço à Carolina, né? E hoje, logo à tarde, assim, bem tarde, porque supostamente eu ia estar na minha avó, não é? Tenho sobrancelhas. Vamos fazer estes arbustos. Finalmente, passado mais de um mês ou um mês. Esqueça, eu sou péssima. Fiz bolo. Fiz bolo quando? Hoje é quarta, acho que fiz bolo na segunda-feira. De coco e limão. Estou a comer agora. Mas torreio. Pronto, quando o bolo já não está assim, aquele bolo do tipo acabadinho de fazer, sabe, é? Eu torro um bocadinho, pronto, para ficar diferente, ficar assim meio tostadinho. Fica muito bom. Uma dica para vocês, eu só tenho dicas boas para vocês. Bebê Carol está a rabejar com os brinquedos dela. Já pus a Gracieta a aspirar a casa. E agora vou desfrutar aqui deste sol, a beber o meu café e a minha água e o meu bolo. E pronto, vou ficar aqui assim um bocadinho. Ai, sabe tão bem. Eu gosto mesmo de sentir o sol. Neste preciso momento estou a sentir o sol a bater imenso na testa. E aqui, apesar de ele estar a bater em todo lado, sabem? Essa sensação, quando vocês estão com os olhos fechados e estão a tentar perceber onde é que estão a sentir o sol. Pronto, eu adoro essa sensação, adoro. Agora vou comer, malta, tá? Fazer um sonho. Vamos lá ver se ela fica. Já. Agora tem que dar tipo assim uns 10 minutos, 15, para ter a certeza que a bebê Carol está mesmo dormindo. Que é para eu ir duchare. E agora vou arrumar aqui. Arrumar não, vou pôr as coisas na máquina. Era lá muita migalha para ir para a máquina. Ah,
Prontos. E está-me a apetecer qualquer coisa. Não sei o que é que eu vou. A tia minha, sabe o que é que me apetecia? Comer uma salada. Ai, uma poca. Ai, que eu vou cometer a loucura de pedir uma poca. Será que eu vou cometer a loucura? Não devia gastar dinheiro. E já mandámos vir imensas coisas este mês. O que é que eu faço agora? O que é que eu faço agora? Eu acho que ainda vou ver aqui ao telemóvel. Nem sei se entregam pocas aqui. Uber Eats, pessoal. Uber Eats. Uber Eats. Uber Eats. Entregam. Pois é, que estupidez. Claro que entregam. Entregam do Strada. Vou escrever Poké. Eu não me lembro qual é que era o nome. Como assim? Não há Poké House. Ah, tá aqui. Qual é que era que eu comia? Eu comia, eu chego lá e como qualquer coisa spicy, qualquer coisa sunny salmon, sushi rice. Couve roxa, tomate especial, creme não. Fire Salmon. É esta. Fire Salmon. É muito boa. E qual é que é a outra que eu também... Há uma que tem... Não é esta. Mas há outra que eu também gosto muito. Qual é que é? Assim dizia-vos já. Não me lembro. Mas se calhar... Pera ainda. Já agora vou ver quanto é que se vai. Eu acho que é Mixed Seas. Sushi rice, atum, salmão, cebola roxa. Se calhar não sei se é. Não. Sunny salmon, não sei. Olha, não sei, mas pronto. Fire salmon. Regular, também regular, porque já é bom. Já é grato o suficiente. Por exemplo, o quê? Não preciso com comida, com bebida, que eu acho que até... Tenho santal do frigorífico, vejam só que bela combinação. Seria sem bebida. E sem nada. E... com pauzinhos. Deseja soja extra? Não. Quanto é que ficava? ver carrinho, porque isto tipo fica 10,50€, mas a Uber Eats anda-se a esticar imenso na entrega. Aceder ao checkout, estava 10,50€, lembram-se? Não quero nada, não obrigada, para hoje há uma e tal, por exemplo, agendar... 14,55€. Tipo, é imenso. Não sei se vocês estão a perceber. É 4€ a mais. Para isso, não sei se vou comer a poca, se vou lá buscar ou se peço em casa. Mas pronto, olha, vou ver aqui as cenas do Wayday, que eu agora ando bastante ativa no Wayday. Ando muito ativa no Wayday. Estou a tentar complementar a minha missão. E depois vou tomar a luz e logo vejo o que é que vou fazer. Também gostava de fazer as unhas, porque da última vez fiz e catalisei mal. Não catalisei tempo suficiente. Mas pronto, vou tomar banho. Thank you.
estamos. Malta, eu estou a sentir que estou transparente. Estou transparente, não estou. Estou mesmo a sentir que estou transparente. Não sei. Estou ou não estou? Estou transparente. Estou transparente. Malta, está a chegar a minha época preferida do ano. Do ano. Mas que coisa. Verão, calor, pele morena, que estou pálida, mas pronto. E comprei este macacão o ano passado, quando estava grávida da Carol, eu mostrei aqui, não sei se vocês se lembram. E ele transparente, como assim? Não é? Vou jurar que estou a ver o meu rabo. Estou? Não estou. E as cuecas? Pois estou. E agora? Isto é transparente? Como assim? Help! É ignorar e ir para a rua? É o que vamos fazer? Pronto, é assim, hoje também não vou sair de casa, né? Acho eu. Estou a ver o que é que eu faço à minha vida em relação à poca. Mas, fora isso, bem lindão, não é? Estive agora a tirar as etiquetas, estão a ver como é que eu sou. Eu compro as coisas e depois para usar no ano seguinte, sabe? É isso, malta, agora olha. Né? Ter que pentear a gadalha. Vou ter que arrumar a toalha. E... Ai, que bom estar em casa, sério. Mas mesmo assim estou muito cansada. Não recuperei. Na totalidade, nem de perto. Mas não me estou a sentir tão cansada como ontem, por exemplo. Mas também, ainda estamos de manhã, não é? Que bom. Esta porta que se fecha sozinha, vejam. Isto é uma porta automática, atenção. Não é ela que está estragada, não é defeito. É... Fui eu que mandei fazer assim, sabem? Malta, isto é horrível estar a filmar tão de perto, mas é para vocês verem o estado do arbusto. Que pá que vai! Socorro! Mas pronto, olha, vai desaparecer em breve. Vai desaparecer em breve. E eu estou a pensar muito sinceramente em mandar vir a Poké. Muito sinceramente em mandar vir a Poké porque eu mereço e não sei o quê, mas depois já pensei assim, ao mesmo tempo não devia estar a gastar dinheiro e penso, ai, se calhar vou fazer aí uma coisa qualquer e depois penso, fazer uma coisa qualquer e se amanhã eventualmente me ligarem para ir para a minha avó é porque não tinha mesmo de qualquer maneira algo. Sabem? Tipo, não tinha que comer poca. Se me disserem, dizer, olha Maria, hoje também não venhas, eu fico, ok, poca, amanhã é poca. Estão a ver, mas não sei até que ponto é que... E agora, não sei o que é que vou usar para esta combinação. Não sei, estava aqui a pensar. Deixa-me só virar a câmera, meu Deus. Eu pensei inicialmente nestes. Mas agora olhei para estes. Para estes. Ai, socorro. Agora olhei para estes. Não está a focar, mas pronto. Agora olhei para estes. E acho que me está a apetecer estes. Ou aqueles. Estes ou aqueles. Estes ou aqueles. Estes ou aqueles. Porquê que eu sou assim, meu Deus? Porquê que eu sou assim? Thank you.
Bem, entretanto, mudei de decisão. Vou fazer aqui estes hambúrgueres com uma saladinha de tomate cherry e arroz de ervilhas. E a Carolina vai comer igualmente a mesma coisa. Já tirei aqui de parte para ela um bocadinho de arroz. E vou grelhar, já tenho tudo preparado. É neste momento 12:07. E pronto, é assim que estamos. Bebé Carol ainda está a dormir. E eu estou aqui plena da minha vida. Acho que vou um bocadinho para a sala. Não, se calhar devia acordá-la. Para não fugir muito dos horários. Vou esperar 5 minutos, 5, 10 minutos. E depois vou acordá-la e vou começar a fazer as coisas para lhe dar. Ela só está a olhar para a comida. Gorducha bucha. Olha, gorducha bucha. Põe de pé. Toda espenteada, como a mamã. Este é o Pinchinho, esta é a Maria Carolina. Que batata, que batata, que batata. Gorducha. Os bifinhos, ai que disparate. Os hambúrgueres. Que tão. Bebé Carol, lá está ela. Ela já desencostou aquilo dali, estão a ver? Aí está ali encostada e ela já puxou para o pé dela. Gorducha bucha. Já tenho 10 meses, diz lá. Já tenho 10 meses.
malta. Estou a fazer live e aqui as babes querem dar o oi. Então, a Beatriz está a dizer olá, a Mimi olá, a Nocas olá, a Lorena, a Larocas, a Beatriz Oliveira, a Luciana Lampreia, a Jéssica Nunes, a Patrícia 97, a Leonor. Está tudo a dar um oi e a dizer olá. Agora vou tirar o zoom. Não sei quando é que este vlog sai, malta. Estou um bocado atrasada nos vlogs e um bocado atrasada no YouTube. Malta, já meti a Carolina a dormir. Entretanto, já liguei para a casa da minha avó para saber como é que ela está. Não está muito bem, malta. Não está muito bem. E a minha tia vai lá ficar com ela agora estes dias. Vai lá ficar agora com ela estes dias. Pronto, acaba por ser de certa forma um bocadinho mais calmo para a minha avó. Porque quando estamos doentes nós também queremos estar sossegadinhos no nosso cantinho, não é? Em silêncio, principalmente, pronto, ter um bebê em casa, não é? Quer queiramos, quer não, há sempre mais barulho, ou está a chorar, ou até mesmo quando o bebê não está chateado, está um bebê contente, está a fazer barulho, está a dar gritinhos e assim, e isso de certa forma acaba por ser cansativo, não é? Se já é cansativo para uma pessoa, por exemplo, para mim, normal, não é? Que estou normal, que estou bem de saúde. Quanto mais para uma pessoa que não está muito bem, não é? Que está doente, não é muito... Não é? Eu acho que pronto, vocês entenderam. Então, a minha tia agora vai ficar lá estes dias. Não sei por quanto tempo, mas certamente... Esta semana, pelo menos até ao final desta semana, deve ficar ela. E se calhar já nem volto para lá, porque esta temporada em casa da minha avó seria até ao dia 5. E hoje é dia 5, sexta-feira, acho que dia 5 é sexta-feira, pronto, até à sexta-feira, acho que é dia 5 ou dia 6, seria até esse dia, porque depois, entretanto, já vinha a minha outra tia para ficar cá com ela durante uma grande temporada. Então, como também está quase a acabar o tempo, nem sei que dia é hoje. Não sei até que ponto é que eu ainda vou voltar para lá, mas eu acho que se calhar já não vou acabar por não voltar para lá, porque enquanto ela estiver doente, a minha tia prefere ficar lá ela. E entretanto vem a minha outra tia, por isso se calhar eu já não vou regressar lá à casa dela. O que quer dizer também que vou ter aqui um bocadinho mais de tempo para vocês novamente, tanto no YouTube como no TikTok, etc. Pronto, olha, fiquei assim um bocadinho triste porque, sei lá, tipo, nem é estar triste pela minha avó estar doente, claro que sim, claro que não estou contente por ela estar doente, obviamente, mas... O triste que eu estou é o triste de não deu tempo para me despedir desta temporada que eu tive lá com ela, sabem? Não houve aquela conversa do então vó, agora vou-me embora, agora já vais ficar aqui com outra pessoa, estão a entender, né? Pronto, estou triste por isso não ter acontecido, porque entretanto ela de repente... Isto foi muito de repente, porque imaginem, ela estava constipada, de facto estava constipada, mas não era nada de extraordinário, não era nada, ai tem que se chamar o médico, estão a perceber? Domingo,
o fim de semana calha aos filhos, pronto. E no domingo teve cá a minha tia Isabel, que é freira, carmelita, eu digo sempre freira, mas ela é carmelita. Teve cá e disse, olha, se calhar vou chamar o médico para a avó, por descargo de consciência, só, pronto, para ver se os medicamentos que ela está a tomar são os mais adequados e até porque precisa de passar umas novas receitas de outra medicação e não sei o quê, vou chamar. Não. E assim foi. E o médico foi lá segunda-feira à noite. Segunda-feira, pronto, eu fui meter a minha tia Carmelita à estação das caminhonetas para ela ir para Coimbra e depois cheguei, pronto, tive o dia com a minha avó. E terça-feira é feriado, os feriados calham aos filhos, pronto. Ou seja, segunda-feira à noite, a minha outra tia já estava lá para ficar no dia seguinte, pronto, para dormir lá com a minha avó. E foi ela que recebeu o médico e o médico é que disse que a minha avó estava muito doente e não sei o quê, que precisava do antibiótico e de repente estava tudo, é que foi uma evolução muito grande. Imaginem, no domingo, estava agora a falar com a minha tia, as carretas da minha avó, a minha tia Isabel disse-me que as carretas da avó eram brancas. Segunda-feira, comigo, as carretas dela estavam amarelas muito clarinhas durante o dia. Segunda-feira à noite, quando a minha outra tia chega, as carretas estão verdes. Foi uma evolução super rápida, pela negativa, não foi uma evolução positiva, foi pela negativa uma evolução super rápida. Começou a ficar com muito mais tosse, fez um bocadinho de febre, isto tudo quando o médico esteve lá em casa. Foi uma coisa assim que eu fico completamente chocada, como é que é possível isto ter evoluído assim? Estão a perceber? É uma evolução surpreendentemente negativa, pronto, e pronto, e já está antibiótico 2 dias, mas ainda não está a ficar melhor, ou seja, ainda está a ficar um bocadinho pior, cada dia que passa está a ficar um bocadinho pior, o antibiótico ainda não está a fazer o efeito, estão a perceber, pronto, por isso é que também não vale a pena estar a ir para lá, porque se ela tivesse a ficar um bocadinho melhor, mas não, está a ficar um bocadinho pior, então é melhor ela não estar lá com a Carolina e agora ir-lhe chamar Catarina. Eu não sei, eu às vezes vou chamar Catarina à minha filha, não entendo. Mas pronto, e é isso, estou assim um bocadinho triste porque não me despedi desta temporada com a minha avó. Isto estou eu já a assumir que já não vou mais para lá, não sei. Porque isto das doenças nos velhinhos demoram muito tempo a passar. A minha avó, quando fica doente, fica tipo um mês e tal, doente. Doente e tipo de cama, porque a minha avó neste momento já está doente de cama. Quando eu estive lá na segunda-feira, ela estava doente, doentinha, mas estava na sala e comia bem e falava comigo e víamos televisão, não sei o quê. E ela no feriado teve o dia inteiro na cama. E hoje também, só saiu agora um bocadinho para o sofá, mas já está aí para a cama outra vez. Por isso, pronto. Olha, é o que é. Esperemos que ela recupere rápido. Que é para irmos lá à casa e para a visitarmos. Entretanto, tenho que ir lá buscar o meu computador, né? Porque o meu computador ficou lá. Mas pronto, malta, é isso. Agora vou aproveitar para relaxar um bocadinho. Aliás, não vou relaxar um bocadinho, tenho que ir pôr máquinas de roupa a lavar. Bonecos. E vou dar um jeito à casa. Não é um jeito à casa, eu vou organizar um pouco roupas. E depois venho aqui um bocadinho para o sofá enquanto ela está a dormir. Malta, isto tem que ser filmado. Que é assim, se a Dona Maria Carolina acordou, como vocês podem ver, acordou da sua cesta, está doida. Mamã veio aqui buscar a Dona Carol. E Dona Carol, chego aqui, Dona Carol, o que é que eu vejo? Com o que é que eu me deparo, gente? Dona Carol,
tirou! Ela tirou a fronha da almofada! Como? Como é que você fez isto, criatura? Como é que você tirou a fronha da almofada? Como é que ela... Alguém me explica? Que eu não entendo! Não entendo! Juro que não entendo! Bateu com a cabecinha, foi! Oh, criatura! Oh, bebê. Como é que ela fez? Ai, que cheirinho tão bom a canela. Está aqui a vela da Sofia. Cheira. Queres comer? Pois, dá vontade, realmente. Queres a vela? Está aqui. Quer comer a vela, malta? Mas pronto, olhem já agora. Velas da Sofia. Beijinhos a ti. E vais chorar outra vez, vais dar barrinho, vais. As velas da Sofia são as melhores deste mundo. São as melhores velas do mundo. Cheiram muito bem, são muito boas. Ficam a queimar muito tempo, porque eu tenho ligado todas as noites um bocado. E eu ainda tenho as velinhas e deitam um cheirinho fabuloso. Vou deixar aqui o Instagram para vocês irem ver. Se bem que eu já falei imensas vezes nas velas, não é? Gatuças. Oh. Já está contente? Vamos comer? Vamos lanchar? Vamos? Princesa, vamos lanchar? Vamos lanchar, malta. Já cheguei aqui ao espaço da Cláudia. Lindo de morrer, como sempre. Super cheiroso. E com este som ambiente, que eu acho que dá bem para ouvir daí. Vamos lá tratar destas sobrancelhas. Destes arbustos. Já venho com o depois. Então, malta, cheguei, já fiz, chorei muito, como sempre, mas como sempre ficaram lindas e maravilhosas. Ainda estou um bocado inchada, porque eu saio de lá sempre assim super inchada, mas pronto, lindas e maravilhosas, perfeitas. Ai, pronto, malta, olhem, é isto, gosto mesmo muito de vir à Cláudia, adorava que vocês viessem aqui. Para ficarem e para sentirem esta energia com que eu fico quando saio daqui, porque não sei explicar. Ai, tão bom. Sobrancelha feita. E é isso, malta. Agora, me boy para casa. Vou fazer tempo no carro.
fazer tempo no carro, porque estou despachadinha em 20 minutos. Aliás, em menos de 20 minutos, porque eu cheguei às 7h30. E a Cláudia pediu para eu esperar só um bocadinho, devem ter passado o quê? Uns 5 minutos, se tanto, foi o tempo de eu fazer as filmagens que vos mostrei e depois ela chamou-me logo. E são 7, e eram 7, e era, aliás, eram 10 para as 8 quando eu abri a porta do espaço dela e pus o pé na rua. Por isso, 15 minutos a fazer as sobrancelhas ali em máximo sofrimento, porque a mim custa-me horrores. Mas pronto, isto sou eu. Há pessoas mais sensíveis que outras. Ah, já agora, digam-me aí embaixo nos comentários se vocês são extremamente sensíveis ou se fazem à vontade as vossas sobrancelhas. É assim uma coisa, não é bom? E atenção que eu já fiz de várias maneiras e custa-me sempre horrores, de todas. Por isso nem consigo dizer, ai, prefiro fazer a não sei o quê. Não, porque custa-me horrível, é tudo horrível para mim. Mas pronto, a mulher tem que sofrer às vezes. Volta e meia, assim, para se sentir mais bonita, melhor consigo própria. E pronto, é isto. Por vezes nós precisamos de sofrimento para nos sentirmos bem. Enfim, malta, eu vou acabar este vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijinho e vemo-nos no próximo. Tchau!